Tempo mais seco e ventos do inverno favorecem o surgimento das queimadas. No sudoeste do estado, empresas de aviação agrícola e o Corpo de Bombeiros estão preparados para atender possíveis ocorrências. Vamos acompanhar aqui na reportagem. O incêndio foi registrado num canavial próximo a Rio Verde e por pouco a área não é tomada pelo fogo. O tempo seco e a baixa umidade do ar nesse período favorecem as queimadas em vegetação. Onde a colheitadeira já passou tirando milho safrinha, a palhada seca permanece e fica fácil de pegar fogo e gera preocupação. De acordo com dados do Corpo de Bombeiros, de janeiro desse ano até agora já foram registradas mais de 1.500 ocorrências de incêndio em vegetação, isso em todo o estado. Mas olha que o período crítico ainda nem começou. Então, nós orientamos a toda a população, né, primeiro, a evitar queimadas. Esse é o ponto crucial a toda a população, porque até na área urbana, se eu tenho uma ocorrência pequena, até uma queimada em lixo, uma queimada em lote baldio, essa ocorrência demanda também recursos que eu posso economizar para poder atender a grandes ocorrências que vão surgindo na nossa região. Então, a gente orienta que não utilize fogo de forma alguma nesse período seco, que a gente já iniciou, e também que façam, né, os seus aceiros, que tenham todo um controle ali da sua área. O Corpo de Bombeiros de Rio Verde atende também outras cidades da região e já estão preparados para os próximos meses, que serão de muito trabalho. São 5 viaturas de combate a incêndio. Abafadores foram confeccionados e agora estão sendo distribuídos para os produtores rurais. A Operação Cerrado Vivo acontece durante todo o ano e no primeiro semestre é voltada para a prevenção juntamente com os produtores. A orientação também é levada para as escolas. É, justamente, esse trabalho tem sido realizado nesse período do ano para conscientizar as crianças e educá-las no sentido de que a gente não pode utilizar o fogo contra os nossos princípios e orientar os pais que também não façam, que a gente tenha, né, nesse momento, que é um momento crítico, que a gente não tenha mais problemas devido a uma intenção humana, né? Essa empresa de aviação agrícola de Rio Verde também já está se preparando para atender as ocorrências nas lavouras com a Brigada Aérea. A gente já iniciou o trabalho de treinamento com os pilotos no mês passado, né, onde foram feitos abordados diversos tópicos aí com relação à padronização de lançamento, fraseologia, navegação aérea, primeiros socorros e dentre outras. Então a gente já vem trabalhando há tempos nisso aí, né? E como acordado com a comissão do sindicato, os trabalhos iniciam agora nesse mês de julho, né? Com 4 aeronaves, depois no próximo mês 5 e no último mês 6 aeronaves, né? Com 12 pilotos se revezando nessas quinzenas aí. E também a equipe de terra aí, com mais 3 técnicos que vão dar suporte, né, do abastecimento das aeronaves quando acionadas. E a parte da coordenação também, toda envolvida com isso aí. Há 6 anos, em parceria com o Sindicato Rural e Corpo de Bombeiros, a empresa oferece o trabalho para os produtores rurais da região. São 5 cidades de cobertura. E basta ter a ocorrência que os aviões já decolam para combater as chamas. E o trabalho é aquele que a gente já vem fazendo há vários anos. Nós temos um grupo, né, de acionamento, onde os produtores que são integrados fazem parte desse grupo e a qualquer momento eles podem acionar, quem estiver no grupo, né? Acionando, a gente desloca 1, 2 aeronaves ou mais, se for necessário, né? Dependendo da intensidade do incêndio. Como a gente sempre fala, o incêndio se combate no início, né? Então a gente conseguindo chegar rápido, junto com o apoio dos terrestres, que o pessoal hoje em dia está muito bem equipado, a gente tem conseguido um sucesso muito grande nos últimos anos. E esperamos que esse ano, como bem o Vanderlei do sindicato sempre fala, o trabalho começa na prevenção. O objetivo nosso não é voar, é estar de prontidão, né? Mas se eventualmente precisar acionar, a gente está pronto para isso. Um período de alerta para o produtor. A preocupação é que o fogo sempre deixa muitos prejuízos por onde passa.